Mano, hoje eu tô aqui iniciando mais um vídeo de Anime Warriors e, velho, muitos de vocês gostaram e pediram pra que eu continuasse trazendo mais vídeo desse jogo, tá bom? Como ele é lançamento, tem muita coisa que a gente ainda não manja, tipo, tá ligado? A gente tem que aprender com o jogo. E, mano, tamo aprendendo, tamo evoluindo. E, velho, hoje eu tô muito feliz porque, cara, seguinte, uma dúvida de muitos de vocês é: será que vale a pena a gente comprar isso? Será que vale a pena a gente comprar aquilo? E, mano, hoje eu vou dar meu voto de confiança ao jogo. Basicamente, eu vou comprar a primeira Game Pass. Nós temos duas Game Pass, né? O VIP e o Skip Summon. Eu não vou fazer essa picaretagem com vocês e vou comprar o Skip Summon. E eu vou comprar o VIP. Eu não sei o que que ele faz, mas, mano, eu vou comprar porque isso é uma forma de eu demonstrar apoio ao jogo. E, mano, comprei, velho. Comprei. Agora, o que que eu ganhei? E aí, é só isso? É só isso? Deixa eu ver aqui em shop. Tá, não apareceu que eu adquiri. Será que eu tenho que relogar, entrar de novo? Bom, eu não sei, vamos ver. Eu não sei quais são os benefícios do VIP. Então deixa eu relogar no joguinho. Bom, eu já voltei no jogo e aparentemente não mudou nada. Eu acho que se a gente clicar aqui já fala que eu tô... Ó, eu já ganhei, já tô vendo ali uma mudança. Já ganhei 750 de cristal e ganhei um pouquinho de gold. Então, mano, a gente ganhou um negocinho doido aí, velho. Ganhamos um negocinho da hora. E agora com tudo isso, todavia, porém... O que a gente pode fazer? A gente pode vir aqui em Summon e girar esses daqui, mano. São 10, velho. Vão ser 10 Summon. Eu, por enquanto, não ligo. Vou deixar a animação. Nossa, veio eu esqueci o nome dele. Mas veio ele. Caramba, mano. Da hora. Vamos ver se a gente tem sorte. Não, veio um comum. A gente ainda tem depois 250. Opa, esse aqui é vermelhão. Ultimate! Eu peguei um Brawly, mano! Mentira, velho. Mentira que eu peguei o Brawly, mano. Meu amigo do céu, velho. Meu Deus do céu. Esse aqui, eu esqueci o nome dele, mano. Mas ele é pilantra. Ele é pilantra. Só sei disso. Eu esqueci o nome dele. Ele é o que enganou o Naruto. Ó, ganhamos o Sop. O capitão, o Sop. Caramba, mano. Eu nem acredito que eu peguei o Brawly, mano. Tá pega. Chama, meu parceiro. Chama. Pegamos o Brawly. Pegamos o Brawly. Narutin, a gente já tem Narutin, então, né, mano? Nossa, é um negócio infinito, velho. Mano, eu nem acredito que eu peguei o parceirão. Não, pera, eu vou voltar aqui. Mano, pra vocês terem noção aqui, ó. Só tem três. O Mihawk, o Hara, que são esses três que estão aqui. Mano, eu peguei o Brawly. Não peguei o que eu mais queria. Eu queria pegar o Mihawk Zera, mas, mano, tá top demais, velho. Tá top demais. Deixa eu vir aqui pra equipar. Olha o monstro, mano. Olha o monstro. Tá pega. Tá. Peguei equipe? Tá, deixa eu colocar no time. Eu vou colocar o Usopp também, mano. Vou equipar no lugar do Naruto. Ó, e eu já vou fazer o quê? Já vou dar um feed aqui, mano. Vou pegar os que eu tenho repetido. Esse e o coiso. Ah, gasto Yen pra dar feed. Mano, que da hora. Ó, tô de Usopp. Ele tira, mano. Ele atira. Mano, deixa eu pegar o Brawlyzão, velho. Não, tem outro cara aqui de Brawly também, mano. Nossa, que da hora. Não, eu preciso ir uma com ele, velho. Vamos lá, eu vou solo dessa vez, mano. Fui com os parceiros aquela vez lá e ó. Ó o Gokuzinho. Ah, a ponte do gatô, mano. 3, 2, 1, go! Tá, pera. Ele corre. Que da hora, mano. Não, Sop. Caramba, mano, o Sop é bem tchanço, né, velho? Deixa eu usar aqui os Abza. Ó, os caras já são mais fortes aqui, mano. Neva oculta. Ó, vocês viram agora o poder dos Abza, mano. Agora vamos de Brawlyzão, velho. Toma. Nossa! Nossa, mano. Tá, vamos ver um bico... Nossa, ele manda longe, hein? Vamos ver... Vamos juntar, mano. Que juntar eu tô vendo que é o crime, velho. Vamos juntar os parceiros, mano. Vem. Nossa, o Brawly ele parece que não corre muito rápido não, mano. Ó, vocês não jogam shuriken em mim não. Toma. Mano, olha isso, velho. Olha isso, mano. Que bicho roubado, velho! Deixa eu juntar mais. Vem. Mano, eu só usei duas habilidades dele, tá, velho? Nossa senhora, mano. Essa daqui eu tenho que tomar cuidado. Não posso ficar parado. Mas, mano, todas as habilidades matam, velho. Tipo, com uma habilidade, tá ligado? E todos, mano. Só que pelo que eu tô vendo, ele é meio lerdão, mano. Ele não é muito rápido, não. Não, mas o Brawly, ele é assim. Ah, esse aqui já é mais fraquinho.
mano. Só tome ele, velho. Ninguém tanca não, mano. Olha o dano que eu já dei, velho. Eu já dei 11 mil de damage. Muito roubado, velho. Não, não. Tá doido, velho. Só toma. Cara, eu mato tudo, velho. Eu mato tudo. Tudo que entra no meu alcance, eu mato, parça. Cara, que da hora, mano. Oh, Anime Warriors é muito top, velho. Na boa, mano. Só não posso morrer, né? Só toma. Olha isso, velho. É tipo um... Mano, é tipo uma explosão nuclear, velho. Na boa, mano. É tipo uma explosão nuclear, velho. Não, não, não tem, mano. Não tem, velho. Deixa eu usar aqui, ó. Já isso aqui, ó. Pronto. Já era geral, mano. Isso porque ele ainda tá level 1. Imagina quando ele tiver, tipo, mais forte, tá ligado? Aí, já toma ele. Meu papai do céu, mano. Ô, vem de Brawly, mano. Caramba, velho. Nem acredito que eu tive essa sorte, mano. Ô, VIPzera rendeu, hein, mano. Corre, meu filho. Não, já era. Já era, morreu geral. Final round. Final round. É, mano. O pai já tá fragando os rolês, velho. Deixa eu já atacar, né, mano? Senão... Olha isso. Já era, acabou. Mano, acabou. Demorei 3 minutos e 57, velho. Meu amigo, mano. Não dá, não dá. Brawly é o bicho da goiaba, mano. Mano, não. Mano, eu tô fazendo uma doideira. Eu coloquei ele no hard e eu quero ver o que vai rolar isso daí, mano. Quero ver qual que vai ser a diferença do hard. Pô, eu acho que eu entrei no rank da outra ali, hein, mano. Depois eu dou uma olhada. Pera. Ah, isso eu fiz em 3,47, era pra eu estar aqui. É, vamos lá. Não vai dar pra mim ir no hard, não. Eu tinha que ir mais uma vez e depois ir no modo overkill. Acho que é tipo, se relar, morreu, sei lá que porcaria é essa. Caramba, mano, eu lembro desse daí, velho. Ele queria ser da marinha, mano. Ah, já vamos de como. 3, 2, 1, go! Cheguei, meus brode. Já morre. Já era, já foi todo mundo pra vala. Deixa eu ver, pra cá... Tá, tudo certo. Mano, eu posso usar que os caras vêm chegando depois e vai morrendo, mano. Ai, eu errei, mano. Porcaria, vem pra cá, tô mudando aí. Pronto, finalizei, mano. Ô, é só eu ser mais rápido. Pera, eu não sei pra que serve esses negócios aqui, mano. Mas eu vou pegar. Tá faltando um. Nossa, o bichão ficou travado lá, mano. Oh. Aí é triste, hein? Vai sofrer a dor do... Dos porradão do Brawly, mano. Nossa, mandei longe. É, não, o melhor é as habilidades, mano. Cara, seria muito louco se desse pra batalhar contra, né, mano? Tipo, fazer uma batalhinha. Nossa, ia ser muito doideira, velho. Já foi. Não, vem pra cá, pô. Sai daí de trás. Já foi. Mais um. Ué, não tá acertando os outros ali. Ah, tá, agora acertou. Cara, não tem como, mano. O bicho é muito roubado, velho. Ó, esse aqui eu atiro. E esse aqui eu jogo o negócio. Então eu tenho que jogar aqui, ó. Mirar aqui. Ó lá, já pega em geral já. Esse aqui dá pra mim jogar. Então, tipo, esse aqui é da hora também, mano. Eu tenho que entender melhor como é que funcionam os ataques. Esse que é o Omega Blaster, que é o 3, né? Ele dá pra mim jogar esse daqui, mano. Não precisa esperar todo mundo chegar perto de tu, velho. É só, tipo assim, tá numa distância mais ou menos que ele continua atacando, ó. E o dano tá entrante, mano. O dano... Ah, esqueci de travar a câmera. Já foi. Mano, olha isso. Ó, meu dano, velho. Ah, não consigo pegar, mano. Eu só quero pegar um negocinho ali que eu não sei pra que que serve. Tá, o que que é isso aqui? Final round. 3, 2, 1, go! Tá, final round? Então tá. Acabou. Final round. Final, final, final. Acabou. Mentira, mano, que ficou esse, velho. Já era. Mano, eu passo muito rápido daqui, velho. Nossa, mas também ganhar só 10 cristalzinhos aí é triste, hein? Ganhar só 10 cristalzinhos... É que, mano, tem as missões, né? Tipo, eu tenho que pegar e tenho que pegar as missões também depois quando eu saio, né? Não adianta só, tipo, eu tenho que pegar as quests aqui, ó. Claim. É, isso aqui é matar bosses. Isso aqui seria pra derrotar bosses. Tá, eu não sei se tem algum outro modo, mano. Deixa eu vir pra cá. Tenho... Nossa, seria legal se desse pra usar a habilidade do Soap de sair correndo, mano. Esse é muito top. Cara, com gold a gente já tá com bastante. Caramba, mano. Olha o barco do Luffy. Olha o visorito. Cara, eu acho que essas coisas aqui são mais... decorativas. Tipo, mais cenário mesmo. Não...
Acho que não tem muito a ver, não, mano. Olha o Brolyzão. O Sopin correu, o bicho é bom. Não, mas, mano, ó, do nada um porto aqui, você já entra na vila, já vê o negócio dos Hokage ali, mano. É muito bonito isso daqui, tipo, isso eu tenho que concordar, que é bonito, é, velho. Cara, o que que é isso? Deixa eu falar com você, Vegeta. Você não conversa, ô, verme insolente? Ali tem o coisa do Mestre Kami. Esse templo aqui é de algum anime? Ah, aparentemente de Bleach. É, aqui foi onde eu vim ontem. É, eu não sei se isso aqui... Ah, eu acho que isso daqui... O que que seria isso? Overkill... Ah, isso daqui é o... É o Infinity Zero, eu acho que é aqui, ó. Entendi. Aqui é pra ver o quão longe os caras ficam. Ah, já entendi, mano. Aqui é no Exame Chunin. Eu não sei se é aqui aonde que rola os negócios de boss, mano. Eu acho que é aqui onde começa a brincadeira. Tem muito mais chão pra gente chegar, tipo, muito mais coisa que eu acho que a gente devia ir passando. É... Mas, mano, depois eu quero testar esse negocião aqui. Quero ver esse negócio que vai ser fire, hein, mano. Nó. Deixa eu ver. Vou entrar no overkill só pra ver, só. Suzinho mesmo. 3, 2, 1. Vamos ver qual que é a boa. Go! Eu acho que vai ficar vindo ninja até... Toma. Toma. Pronto, já foi. Aí vem próxima wave. Nossa, mano, e o cara aguentou até wave 300 e tarará, velho. Nossa, mas se eu ficar chongando aqui, eu também vou tomar, hein. Ai, usei negócio errado. Não, eu quero Zabuza. Nossa, esse jutsu que geralmente mata, mano. Aqui não matou, não. O bom é que a prisão de água dele é rápido. Sai fora. Aí, tá, Mac. Nossa, mano, os ninjas vêm muito rápido, velho. Eu tenho que me distanciar, senão eu tomo hitão nisso daqui, velho. Já toma, seus besta. Sai fora e tome, velho. Nossa, finalizados. É, família, pelo que eu vi, o Infinity Zero é isso daí, mano. Vamos ver daqui pra frente, vamos ver como é que a gente desenrola aí o rolezinho. Mas, mano, é isso. Mais um videozão pra vocês, eu vou deixar aqui falecer. Vamos ver, mano, depois mais pra frente que eu jogo. Nossa, olha isso aqui, velho. Eu nunca nem perdi, olha. O Sop não tava tomando dano. Mas, família, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, mano, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações, tamo junto, tchau e fomos!